O ensino médio no Brasil é um desafio para gestores e educadores. Nessa faixa da educação escolar, o país não cumpre há 5 anos a meta estabelecida pelo IDEB, o Índice de Desenvolvimento da Educação Básica. Em números gerais, o IDEB do ensino médio avançou 0,1 ponto percentual em 2017, de acordo com o Ministério da Educação. E as razões são várias. Primeiro, que existe uma alta evasão. A metade dos alunos que entram no ensino médio não se formam. Mais do que isso, o desinteresse que os alunos têm pelo ensino médio e também a qualidade da educação do ensino médio. Estamos tratando nesse seminário. Primeiro, as pesquisas, as evidências que mostram que a educação em tempo integral tem um impacto muito importante, quando é bem feita, para poder melhorar os indicadores, melhorar o IDEB, para você ter melhores perspectivas para os jovens. Então, são vários indicadores que mostram que quando você faz a educação em tempo integral, isso traz resultados positivos. Esses resultados positivos já podem ser acompanhados em Pernambuco. No estado, o governo criou um programa de educação integral para as escolas de ensino médio e os 328 colégios da rede pública já são em tempo integral ou semi-integral. Lá, os professores observaram que os benefícios da educação integral ocorrem também quando o aluno não está na escola. Para além dos resultados acadêmicos, a ampliação do tempo escolar tem se revelado muito potente no que diz respeito a proteger crianças e jovens em situação de vulnerabilidade. Os dados apontam, por exemplo, que a redução do risco desses jovens se envolverem em situações de violência, como também uma diminuição no número de gravidez na adolescência. Especialistas e deputados reunidos no Seminário Internacional de Educação em Tempo Integral aqui na Câmara lembraram que há muitos empecilhos à implementação da escola de tempo integral. E o principal deles é o custo. Uma escola de tempo integral de qualidade, ela exige um aumento do investimento das redes para tanto em infraestrutura, para garantir que esses alunos têm um espaço adequado. Para você expandir o tempo que esses alunos ficam na escola, é necessário uma expansão da infraestrutura. Outra é a necessidade de formação de professores que estejam preparados para atender esses alunos por mais tempo. Faltam recursos, falta infraestrutura, faltam... Mas uma coisa eu acho que é fundamental, eu acho que Pernambuco está mostrando isso, que você precisa ter decisão política, você precisa ter determinação, você precisa ter foco. Houve ali um compromisso, houve um pacto pela educação e onde se colocou que, olha, nós vamos fazer da educação em tempo integral uma prioridade aqui no Estado. E isso mobilizou a sociedade como um todo, mobilizou os agentes e mobilizou o Estado também.